passageiros, sejam bem-vindos a Curitiba, 16 horas e 25 minutos, horário local. Por favor, permaneçam sentados com cintos de segurança afivelados até que os avisos luminosos de atracinho se apaguem. Passageiros que fazem conexão neste aeroporto para Foz do Iguaçu, voo 1224, devem desembarcar apresentando seu nome pessoal de recepção em terra que estará à sua disposição. Lembrem-se dos pertences trazidos a bordo. O desembarque será efetuado pela porta dianteira. Não é permitido fumar nem utilizar telefones celulares no trajeto aeronave sala de desembarque. Agradecemos a sua escolha em voar com o VARIG. Obrigado. A todos, uma ótima tarde.